Tem coisa melhor que você ir num restaurante e assim, ó, você quando vê, lê aquele cardápio inteiro, já fica em parafuso. Aí já você não sabe mais. Eita, o que, que eu vou comer? Eu quero comer, eu vim para comer isso, mas eita, e agora quero comer aquilo. Ah, mas eu quero comer aquilo. Eita, mas tu viu aquilo outro. Aí tu começa assim, meu amor, experimenta aquele. Aí a outra, não, eu tô afim de comer isso. Ah, mas eu queria provar. Aí pergunta para mim, oh, não quer experimentar aquilo, vamos fazer meio a meio. Ah, você sabe quando a pessoa começa a enlouquecer com o seu cardápio? Isso é a melhor coisa do mundo, do mundo. O cara, quando começa a enlouquecer com o seu cardápio, rapaz, não tem melhor coisa, não tem melhor coisa. Por quê? Porque realmente o cara viu que aquilo é o que ele queria comer. Mas não é só aquilo que ele queria comer, ele quer comer o cardápio inteiro. Então você tem que pensar realmente, quando você montar um cardápio, o que você vai fazer.